Oi, gente, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos de novo a House Flipper ou House Designer. Chamem do jeito que vocês preferirem. Hoje, olha, gente, eu comprei um cachorrinho novo, com beijinho aqui, ó. Hoje eu quero fazer essa sala, ó. Quando eu tava gravando, eu já pintei, ó. Voltei, ó. Eu já fiz aqui. Eu só botei isso aqui mesmo, ó. Aí eu decidi fazer o resto com vocês. Então vamos começar. Eu vou começar com a né, gente? Olha, tem essas janelinhas aqui, ó. Não, vou botar essa aqui mesmo. Essa ou essa? Como essa aqui? Ai, essa aqui mesmo. Azulzinha, né, gente? Porque, tipo, vocês sabem, vocês me conhecem. Pronto, agora só falta uma porta. Que porta eu uso? Eu queria uma porta assim, que mostra esse lado de dentro. Isso que essa porta é muito clara. Vou botar essa aqui que eu sempre tô usando aqui nos quartos. Pronto. Aí que você abre e sai do quintal. Abrir aqui pra entrar um ar. Pronto. Deixa eu ver aqui. Eu nunca entro aqui. Aqui só tem carros. Uma lareira. Meu Deus. Eu vou botar a lareira. Vou colocar a lareira aqui. Gente, eu nunca parei pra perceber que tinha uma lareira. Vou botar sofá, né? Tipo, muito necessário. Aqui, ó. Vou botar ele. Vou botar assim. Vou colocar um braço de cadeira, né, gente? Tipo, acho necessário. Porque a tradução desse jogo é muito boa. Tipo, braço de cadeira. Ó. Eu vou comprar essa estante aqui. Olha, uma estante. Vou botar essa estantinha aqui. Aí aqui já sei o que eu vou fazer. Nesse canto. Vou botar isso aqui, ó. Olha, gente. Pra iluminar, né? Tipo, se tiver de noite aqui no House Flipper. Não ilumina o quarto todo, mas eu vou botar iluminação no teto também. Naquelas... Deixa eu botar de dia aqui de novo, pelo amor de Deus. Pronto. Aí eu vou botar um pote com cacto. Aqui, ó, pote com cacto. Pote com cacto. Então, pote com grama. E aqui eu vou botar livros, né? Olha, livro sem título. Uia. Livro das sombras. Gostei. Deu um clima no lugar. Ali eu tô achando que tá muito sem nada. Vou botar essa mesa de cabeceira aqui, ó. Eu boto um cacto. Aqui tá faltando um quadro. Aqui no House Flipper, depois que veio uma nova atualização, veio esses novos quadrinhos. Eu vou botar esse aqui que eu amo. É um dos quadros que eu mais gosto aqui do House Flipper, olha. Gente, não tá igual, tem que ficar tudo retinho. Agora sim! E esse dinheirinho que sobrou eu vou usar pra iluminação. Tem essa lâmpadazinha de suporte. Ah, vou botar uma dessa de cara de janela, tá preta. Em cima de cada janela, ó. Outra aqui. Outra aqui. Na porta não precisa. Outra aqui. Olha, tem duas aqui, gente. É porque... Não, deixa eu vender essas. Vou vender essas e vou comprar outras pra botar a preta, né? Aqui, voltando pra ficar
igualzinho, ó. Tá aí. Tá e preto. Ficar em cima da porta. Tá assim, bem ajeitadinho, gente. Se vocês quiserem baixar o House Flipper, vocês vão lá e procuram House Flipper. E vai aparecer House Junior. E vocês vão começar com esta casa aqui. Aí vocês podem decorar essa casa. Eu não decorei essa casa, eu já juntei dinheiro. Aí eu comprei. Aí eu já fui juntando dinheiro, Ó, primeiro eu comprei essa casa aqui na Rua Martins. Depois eu comprei essa mansão também. Não decorei. Não, decorei um pouco. Depois vendi. Depois comprei essa aqui. Depois vendi. E comprei essa aqui, depois vendi. Isso aqui eu não decorei, gente. Eu não decorei nada delas. Aí eu comprei essa aqui. Aqui eu tô agora, né? A mansão. Ó, aqui no meio. Eu vou botar aqui, ó. Gosto um bocado dessa lâmpada. Ó, gostei. Abri aqui minha porta. Abri a janela. Abri as janelas. Acho que aqui necessita de um tapete. Né, gente? Aqui necessita. Tá faltando algo. Necessita de um tapetinho. Que tal esse tapete? Que tal esse? Tapete cor borgonha. Não combina. Vou botar esse tapete marronquinho mesmo. Aqui, se bem que cabe uma plantinha, deixa eu ver. O piso de flor 2, que eu nem sei o nome dessa planta, House, não boto o nome das plantas, gente. Eu boto uma planta aleatória na minha casa. Olha que pintura linda, gente. Gosto dessa pintura. Talvez eu coloque essa pintura, não sei. Procurar outras coisas. Um relógio. Tem algumas coisas aqui. Ah, pera, volta. Porta dupla 3. TV. Será que eu posso botar uma TV? Não tenho dinheiro pra botar uma TV. Não sei, mas eu acho que eu gostei dessa. Olha, ficou bonitinho até. Olha, meu cachorro veio aqui dar uma visita. Qual é o nome desse aqui? Eu nem sei. É o Tragish Dog. Gente, já tenho todos esses pets. Também tem o papagaio. Caso vocês duvidem, botei ele aqui na minha casa. Tá lá na garagem. Eu vou lá mostrar pra vocês, ó. Gostei, mas eu acho que ali tá faltando. Tem coisas faltando aqui nessa casa, aqui nessa sala. Vem aqui. Vou botar essa pintura, ó. Gostei, gente, ó. Posso comprar um balde de tinta pra eu dar uma pintadinha? Deixa eu ver. Não, se eu quiser comprar, eu não posso comprar. Eu só tenho 44. Então vou comprar uma plantinha, tá bom? Pelo menos a gente finaliza aqui com a natureza. Aqui, vou botar essa ponta aqui, né? Não tem. Sabia que dava. Então, vocês estão preparados para o tour? Aqui é o lugar de você deitar, querido. Aqui é o lugar. Gente, a mãe tem nomes para os meus pets, tá? Eu tenho esses 2 gatos que eu tirei eles, mas eles estão aqui. Se eu quiser colocar eles, eu coloco. Aí eu coloco o nome para este cachorro. Tem um cachorro aqui embaixo que ele nunca sobe. Aqui, este cachorro e os meus gatos e o meu papagaio. Então, vamos lá. Assim que você vem, você passa pela sala de jantar, né? Depois que você passa pela sala de jantar,
eu não acredito. Eu botei as janelas erradas. Não era essas janelas. Tinha que ser essas janelas. Coisa! Mas tudo bem, vou deixar assim mesmo. Aí assim que você entra aqui, temos natureza, né? Uma sala de estar muito linda, uma lareira. Caso for um dia com frio, eu venho aqui pra essa sala. Livros sentidos, livros das sombras, iluminação, tudo muito aconchegante. Eu gostei muito dessa sala, gente. Tem esse papel de parede aqui que eu também coloquei. Também temos as luzes super chiques, né? Bom, mas agora eu vou mostrar o papagaio pra vocês, ó. Gente, meu papagaio. Deixa eu abrir essas portas pro papagaio ver a luz do ar, né? Ver a luz do dia. Ali. Não, parece mais uma arara, né? Vem cá, querido. Eu vou botar ele aqui perto. Eu posso botar aqui fora? Não posso botar aqui fora. Não entendo o house. Eu vou botar ele aqui, ó. Bem na beirinha, ó. Pronto, pra gente conseguir ver a luz do dia, né? Então esse foi o vídeo. Espero muito que você tenha gostado. Deixa o like, se inscreva no canal se não for inscrito. Compartilha com todos os seus amigos. Tchau, até o próximo vídeo. Fui. O que a gente pode fazer nessa sala, hein, galera? Eu não sei. Comente ideias, que eu tô sem ideias pra o que fazer nessa sala. Tchau! Agora eu vou descansar um pouquinho lá em cima no meu quarto. Quer dizer, eu preciso editar esse vídeo agora, né? Preciso editar o vídeo.